O grande problema do Botafogo é a regularidade do Palmeiras, que tem um técnico há três, quatro anos, é isso mesmo? Três uhum. anos, desde 2020, não é isso? Três uhum. anos. Isso faz uma diferença danada, cara. Você Flamengo... gosta do Abel Ferreira como Porra, treinador? Ele é, um, ele é um treinador espetacular, né? Pode ter os defeitos dele, mas é um treinador espetacular. O cara tira leite de pedra ali no Palmeiras. Se você pegar. O elenco. o elenco do Palmeiras e botar na mão do Sampaoli vai brigar para não cair. E se botar o elenco do, do Flamengo, Flamengo na mão do Abel Ferreira, ganha tudo. Tá simples, tá explicado? Tá muito explicado. Agora aquela, post... é, é, acha loucura não? Não. Aquela postura do Abel Ferreira não incomoda, por exemplo, o torcedor do Palmeiras toda hora reclamando, ele não é um cara mal-humorado? É mal humorado, mas o torcedor do Palmeiras também reclama muito do cara. Eu, eu não consigo entender, cara. Era pra endeusar esse cara. O torcedor do Palmeiras tinha que reclamar da Leila que não dá contratação pro cara. Mas o cara, o cara é gênio. Eu não entendo o torcedor do Palmeiras que critica o Abel. O cara, olha o trabalho do cara, monstruoso. Olha a regularidade que o cara consegue dar pro time sem ter contratação. Ele não tem contratação, o garotinho. É. Yeah e o elenco dele é reduzido ele né? perdeu os jogadores a verdade é essa é. o scarpa foi a maior peça que ele perdeu